Olá pessoal, hoje eu trago uma deliciosa receitinha de creme de milho, que é muito fácil e rápido de fazer. Então, bora para nossa receitinha de hoje. Eu irei utilizar 2 latas de milho escorridas, tá? Vou colocar no liquidificador. Vou usar 1,5 xícaras de leite. 1 tablete de caldo de galinha. E 1 colher de sopa cheia de amido de milho. Vou bater por 2 minutos. Após 2 minutos, vou transferir o meu creme para uma panela. Em uma panela, vou esquentar 1 colher de margarina. Após a margarina derretida, vou acrescentar 1 cebola pequena ralada. Vou deixar essa cebola dar uma murchada. Após isso, vou colocar 2 dentes de alho picadinhos e vou deixar refogar. Depois de 1 minutinho, vou acrescentar o creme de milho e vou deixar refogar por 5 minutinhos. Vou ver o sal e continuo a mexer. Depois de 5 minutos, vou colocar 1 caixinha de creme de leite, tá? Fogo baixo e eu mexendo sem parar. Após o creme de leite todo já misturado, vou deixar ficar fervendo por mais 3 minutos, tá? Observe que já começa a sair bolhas aqui do meu creme. Gente, o creme tá com um cheirinho tão gostoso, como vocês viram, é tão fácil e rapidinho de fazer. Essa é a consistência do creme de milho, tá? Eu gosto dele mais cremoso. Pronto, amigas, creme de milho já pronto. Esse creme de milho, ele é ideal para acompanhar carne, frango. Aqui eu estou fazendo o acompanhamento de um arroz e um rocambole de carne, tá bom? Olha que espetáculo! Obrigado por vocês ficarem até aqui juntinhos comigo. E este foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. E não se esqueça de se inscrever no canal e também ativar o sininho de notificações, tá bom? Fiquem todas com Deus e temos um encontro marcado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!